tudo bem? Tudo drop. E esse óculos? Parece uma Monique, né? E aí? What? Vocês não pediram? Pantera de Estoco, dessa vez responde. Agora eu vim participar disso aí porque os caras ficam pesando na minha irmã, né, velho? Você tem que dar um brief pra galera como é que pega a sua irmã. Como é que pega a minha irmã? É. Ninguém pega a minha irmã. Você tá bem louco? Tá. Drop one. Primeira pergunta. Pantera, quanto tempo você joga de Karma e como conheceu a Karma? E fala pro Tistoco que Galho não é Deus. É o João Victor. Fala, João Victor, beleza? Tistoco, seguinte, Galho não é Deus. Galho é Deus sim, vai. Vamos tirar um X1 então. Demorou, X1, fechou? Fechou, ó. Tá devendo X1. Bom, eu conheci a Karma quando teve o remake dela. Foi o Karma na sua vida, né? Foi a Karma que entrou na minha vida. Pra quem não sabe, eu tenho ela tatuada no pulso. É ela aqui, tá ligado? Por mais que pareça a Elise, não, é ela. É um personagem que eu me familiarizei bem, eu gostei. Que nem eu te estou com o Galho. Tipo, a gente pega, você pega a mecânica, você costuma jogar com o personagem, você se sente à vontade com ele, se sente confiante. Então é o meu personagem principal. Eu vou ficar sem boné, tá bom? Tá da hora, tá que nem a peruca. Olha quem tá aqui! O Gabriel Casaril. Casaril, é um puta koala. Que... Ai, Fatalis, tá tranquilo? Tá colorado, mano. Tá. Além do LoL, qual jogo vocês jogam casualmente? Duelo de Yorick entre o Pantera e o Tistoco. Duelo de Yorick, velho. Nem sei jogar com essa Nem porra. Nem sei mano. Quem é esse herói ainda, velho. É um que tem uma pá. Não, eu sei quem é. Ah. Eu tô fazendo sarro. Entendeu? Pode crer. Entendeu a piada? Foi mal, foi sem querer. Você estraga todas as minhas piadas, não velho. Não tô mais aqui. E quais jogos a gente joga casualmente? Ó... Vamos lá, pergunta do Gabriel Andrade. Por que o Gordox é tão gay? Eu sei que ele tem vontade de dar uns pega no Henry. Ó, o Gordox não é gay, mas presta atenção nessa fita aí, ó. Luan Lemes, responde Pantera. Como você faz pra ser tão gato? Desculpa aí, né? Tá precisando de óculos, hein, cuzão? Qual é, velho? Tá tranquilo. Não, tô o quê? Tá favorável. E a irmã do Tistoco, rola apresentar? Vamos ligar pro Nick? Olha. Ela não vai atender. Depois eu vivo a voz. Oi, Nick. É o Ti. Porra. O Xablau. O Luan Lemes, ele perguntou assim, e a irmã do Tistoco, rola apresentar, qual que é a resposta que você dá? Tá pensando. Tá pensando demais, Monique, porra. Dá, seja curta e grossa. Curta e grossa. Não rola. É isso aí, valeu, obrigadão. Boa, Luan. Vai, essa é pra você, você vai responder. No alto daquele cume, havia um pé de roseira. Ah. O vento. No cume bate e a rosa no cume cheira. Agora que eu entendi que as velhas quem fala. Primeiro ano, pergunta, né? Pantera, você tem irmã? Eu tenho duas irmãs. Séries e Filmes perguntou, o que que eu preciso pra aparecer no vídeo? Já apareceu, velho. Como você é burro. Vai lá, o Henrique Paz perguntou, Pantera, você já pensou em ser um jogador do competitivo? O cara não sai nem do prata aqui que quer jogar competitivo. Falou o monogalho aí. Como faço pra matar o Tistoco? Eles estão tentando me matar cada dia que passa, mas ainda não acharam a solução. Mas mais ou menos assim que eles tentam me matar, ó. Tô. Ai! Quis a direita na próxima vez. O Lynx perguntou por que o Tistoco perde todos os gank kills. Mano, eu não perco todos os gank kills, velho. Pode dar um tapa? Devagar. Eu não perco, velho. Ai, caralho! Você vai tirando. 2, 3. I believe I can fly. Pantera, qual é o seu estilo musical preferido? Abraço. Funk. Pergunta do Antônio Carlos. Funk. Que? Mentira, restart. Que? Pô, escondi tudo, tá ligado? Preferido mesmo, ultimamente tem sido eletrônica. Tum-tá. O que você vai fazer, velho? Crepar a cara. Você é doente, mano? O que você tem na cabeça, velho? O quê? Ai! Cara, nunca quero ser sequestrado, velho. O Simão Pedro perguntou, Soletri Akibidi. O que que é isso, mano? Deixa eu ver essa porra, mano. Akibidi... Mano, vai tomar no seu cu, velho. Maria Paula, ó, tem mulher mandando pergunta pra nós. Ó, a Maria Paula perguntou, qual a idade mínima que uma menina tem que ter pra pegar, pra você acabar ficando com ela? Ah, mano, eu tenho um princípio assim, eu sempre coloco uma idade a um ano a mais toda vez que eu faço um aniversário. Então, sei lá, ano passado eu tava pegando uma menina de 16, aí esse ano eu coloco 17. Ó, só 17, entendeu? Sim. Essa pergunta às vezes é interessante. É legal ter esse papo às vezes com as pessoas que assistem o canal. Tem muita gente que tem 14, 15 anos e tem uma cabeça melhor que muita gente de 20, 21 aí. E eu já conheci muita gente assim. Eu também. Então, tipo, você tem que analisar isso, tá ligado? Se você às vezes gosta daquela menina da sua sala, que é a gatinha, que todo mundo acha que...
puta, todo mundo quer ficar com ela. Mas tem que ver se a cabeça dela é legal às vezes, porque beleza, mano. Tem muito livro com capa bonita aí que... É, exatamente. Essa foi bonita, hein? Cara, você é muito show. Tenho 13 anos e sou muito fã. Manda um oi aí. Meu nome é Júlio e um dia quero te encontrar. Julião, um oi, meu querido. Um abraço. Pergunta dos Lucas Michel. Panteras. Pergunta dos Lucas Michel. Pergunta dos Lucas Michel. Perguntas dos Lucas Michel. É isso aí. Pantera, se o mundo fosse acabar e o seu C asterisco, que provavelmente é meu, fosse a salvação, você daria ele pela humanidade? Ih, brother, vai pegar fogo todo mundo. Matheus Araújo Batista. Como faz para o Pistoco virar homem? Rubens César. Pantera, você se parece tanto com o Fábio Porchat. Gabriel Firmino. Pantera, você farias amor com o Gordox? Se sim, como? Eu não, mas a Aline farias. Aline, se você fosse um travesti, qual seria o seu nome? Tiago. Filho da puta. Ia ser Panterão. 20 reais. Te estoca. Daniela e Cristina, essa é pra você, hein, Panterinha. Tá arrasando corações. Pantera, por que você ainda não casou comigo? Opa, vamos conversar aí. Não dá pra ver a foto de perfil dela. Pô, Dani. Ô, Daniela, e se você quer conhecer o Pantera? Acesse o perfil dele, Matheus Barros, deixe uma mensagem que nós vamos corresponder e quem sabe... Ah, eu vou gozar! Como esse canal não tem 1 milhão de inscritos, muito foda o canal, caralho, seu filho da puta vai passar o canal pro... Caralho, moleque, revoltou, mano, tá pistola nos olhos. E teve like pra caralho, mano. Todo mundo mas like. Mas a gente tem 1 milhão de inscritos? Henrique Santos perguntou por que o Tistoco gosta tanto do Galho e por que é ruim igual. Pô, quando eu comecei a jogar, o primeiro campeão que eu joguei era o Nunu, eu não fiquei muito contente. E aí depois eu joguei de Galho, eu falei, pô, esse é o meu personagem, esse é o cara que eu gosto de jogar. E desde então eu sempre segui, e ainda mais hoje em dia que quase ninguém joga com ele, eu acho super legal só eu jogar. O fato de a gente não jogar muito, de ser um personagem que não é muito jogado, a Riot não mexe muito nele, entendeu? Então, tipo, é bom às vezes a gente tem você tem um personagem assim que é meio camuflado, porque daí, né, você vai se jogando com ele. O Ramon Hartel perguntou, você tem mesmo um papagaio? Sim, cara. Tem um papagaio, tá aí, ó, pra vocês verem ela gritando. Deixa eu falar, eu vou por cena... Bonecão do monstro, ó, já vem daquele jeito. Tomando whey. Por que ninguém conhece o Tistoco? Eu sou um cara, cara. Momento feelings. Eu trabalho nos bastidores. Põe o que ele faz nos bastidores, põe, só põe. Fui embora, isso que é gank efetivo. Nossa. E a Mula perguntou, qual é o maior par de peitos do LoL? Com prazer. Pergunta do Rafael Vieira. Tistoco, conta como foi a sua perca. Eu devia nem ler. Vamos lá, vai. Tistoco, conta como foi a sua perca da virgindade. Por trás ou pela boca? Na verdade, eu sou virgem também, gente. Pergunta do Gustavo Guppi. Pantera, há quanto tempo você transa com o Tistoco? A gente é virgem, velho. Pô, sai pra lá, viado. Pergunta do Vinícius Fascina. Sabe aquele cara que fascina? Que fascina. É, então, nossa, tipo... que bosta de piada, hein? Quando você e o Tistoco vão assumir o namoro? Ah, mano, por que os caras estão pesando nessa pergunta aí? Moral. Os caras fazem assim, ó, eles pegam as duplas no YouTube, tipo assim, e acho que Lucas são, e Daniel, já fizeram um desenho de hentai deles se pegando. Meu Deus do céu. O Muk e o Gordox dá pra aceitar, né, velho? Que eles são. Olha, cara, a gente não namora, a gente é amigo, a gente é parceiro, irmão, camarada, a gente não namora, tá ligado? Para de achar que é zoeira. Ah, não, a gente é virgem, né? A gente é virgem. Tô guardando a virgindade quando eu casar. Tá quando casar? É. Com o Tistoco. Esse foi o segundo... Vai Fatality Responde, né? É, Fatality Responde. Fatality Responde. Esse foi o segundo Fatality Responde. Meu irmãozinho Tistoco veio aqui responder as perguntas comigo. Continuem mandando perguntas. Exatamente. Interessantes. Deixa aí nos comentários, hashtag responde, que a gente vai pegar as melhores e vai... As interessantes, né? Às vezes você tem uma dúvida, uma coisa que, pô, nunca perguntei isso. Manda isso. A gente vai ler essa pergunta sua e a gente vai selecionar ela na medida do possível, valeu? E chega de perguntar se eu namoro Pantera, mano. Por favor. Porque isso aí choveu nos comentários. Por favor. E eu, mano, e a Monique? Quando é que vai ter esquema?